Olá, papelitos e papelitas! No vídeo de hoje eu vou mostrar para vocês como utilizar esse marcador fluorescente glitter da Molin e as suas diferentes aplicações. Então a gente vai testar num lettering, numa revista e num livreto. Vamos lá? Esse marcador aqui, que é o laranja, como vocês podem observar, ele ainda não foi ativado. Então na ponta, a ponta ainda tá branca, a ponta é feita de feltro. E para ativar ele, a gente primeiro tem que agitar bastante. Vocês conseguem ouvir o barulhinho. E dentro tem uma esfera que ajuda a movimentar essa tinta para que ela chegue até a ponta. Então no fim ela vai ficar assim, ó. Esse aqui já tá ativado. Aí vai para a ponta o produto. Então vamos ativar os outros. Então a gente agita bem. E aí depois a gente pega um papel de teste e pressiona para que comece a sair o produto. Agita e pressiona. Ó, já começou a sair o produto. Ele já tá chegando até a ponta. Vou agitar mais um pouquinho. Ó. Tá funcionando. Mas a ponta ainda não tá toda laranja, então vamos pressionar mais um pouquinho. Ó, agora tá ativada. Vamos fazer isso com as outras? Como vocês podem ver, ela vem assim. A ponta da caneta, como eu já disse, é de feltro, em formato chanfrado, o que permite fazer vários traços, inclusive textos com letras pequenas. Então, marca texto bem fininho, ó. Vocês vão ver depois, quando a gente testar no livreto, como que fica bem legal. Vamos sacudir bastante. Pressionar. Ó, a tinta tá descendo. Como vocês conseguem ver, a tinta já está chegando na ponta. Aí a gente vai agitar mais um pouquinho. Agora sim! Olha só! Agora sim a gente já pode utilizar essa caneta. Ainda falta. A amarela já tá ativada, como eu mostrei pra vocês. Ó. Então vamos pra verde.
Ó, o pigmento já tá saindo. Pronto. E a roxa. A roxa falta pouco. A roxa falta pouco. Agora a tinta chegou na ponta. E agora que todas já foram ativadas e estão funcionando normalmente, a gente já pode começar a utilizar elas. Então vamos fazer o primeiro teste, que é no livreto. Como eu disse para vocês, esse aqui é o meu livreto e ele tem letras bem pequenininhas, porque afinal é um livreto, né? Então ele é pequenininho. E vocês vão ver como fica bacana usando para sublinhar. Porque ele pega muito bem em livros em letras pequenininhas. Olha que lindo que ficou. Vamos testar as outras cores. Ainda falta o laranja. O azul. O amarelo. E é isso, agora todos foram testados nesse livreto. Aí, como vocês podem ver, esse marcador é especial porque ele tem um brilho. Olha só que bacana. Ele dá um charme pro teu caderno, né? Agora vamos testar na revista. Porque a revista tem outro papel. Então, vamos pegar uma revista aqui. Porque ela tem outro tipo de papel. E aqui o que a gente vai querer saber? Se ele vai ficar batendo no papel também. No papel de revista, que é o papel mais lisinho, né? E olha só como ficou. Agora vamos para a última aplicação dela, desse marcador, que vai ser no meu Letre. Esse aqui é um caderno inteligente e é o que a gente usou para fazer esse Letre. Eu fiz esse Letre previamente com uma Point 88 da Stabilo. Inclusive, eu ainda vou finalizar aqui, mas eu queria primeiro dar os detalhes dela com o marcador. Então, vamos dar um up, né, nesse Letre, porque ele tá muito caído. Toda vez que vocês forem usar, se vocês verem que não tá com aquele brilho todo, é só agitar que vai voltar ao normal. Mas como a gente acabou de ativar, ela tá funcionando normalmente. E o brilho, gente, olha que lindo que tá ficando. Tá pintado e olha que bacana. Vou tirar a folha aqui pra vocês.
O brilho é muito especial, né? E eu tô a fim de finalizar com esse marcador verdinho mesmo. Então, por isso que eu deixei as folhinhas assim, pra finalizar com verdinho. Aí vocês vão ver, olha como é fininha essa ponta. Muito delicada, né? Finalizei o meu lettering. Achei que o brilho desse marcador é perfeito. Deu um toque totalmente especial. Olha só que bacana vendo de pertinho. Comenta aí embaixo o que vocês acharam. Agora eu vou botar de volta no meu caderno inteligente. E eu quero que vocês comentem aqui embaixo se vocês gostaram do lettering. E após o uso para guardar, você deve se certificar de que a tampa está bem fechada e a caneta deve ser armazenada na horizontal. Então, o que nós indicamos para você é esse porta-objeto diagonal, que tem esse primeiro espacinho para guardar as suas canetas na horizontal, como indicado. Então, pessoal, esse foi o resultado de todos os nossos testes. Não esquece de comentar qual foi a cor que você mais gostou, seguir o nosso canal, curtir o vídeo e até a próxima!